Bem. Uau! Marcelo! Marcelo! Pelo amor de Deus, até tá balançando o negócio aqui. Nossa, rolou beijo, hein? Nossa, balançou o negócio. Te contar. Pô, legal. Eu fiquei com um pouquinho de inveja de você hoje. Você tá falando fiquei, sério? Viu? Ontem não, com o Aguinaldo não. Eu gosto muito dele, mas. Mas é um de pouco demais. Né? Bom, é o seguinte, gente. Agora a gente vai ter notícias exclusivas da nossa busca, né? Foi uma busca desde ontem que a gente tá no hashtag Gêmeas do AET. É uma busca, né? Não é uma busca, é uma busca. É uma nádegalmuscalca. É. Então você que tá aí, puder ajudar com mais informações. O Marco Gonçalves agora entra, parece que ele não tá mais em São Paulo, ele foi para a cidade, alguma cidade, buscar essas meninas, tem mais informações e entra ao vivo agora pela internet para conversar com a gente. Marcão! Aê! Acorda, Zebu! Tá tudo bem contigo, Marcão? Tudo cara, bem, querido? Tudo bem depois de um dia exaustivo procurando as nossas gêmeas do Agora é Tarde, cara. Muito puxado. Tu me fala o seguinte, eu quero saber que informações que você, Marcão, tem das nossas gêmulas. Eu vou te falar o seguinte, vou te falar a gênese da coisa. Gênese. Chapecó, 200 mil pessoas. Uau. Ou seja, 200 mil bundas, 400 mil nádegas. Ok. Eu tô apalpando pessoas, tô falando com pessoas. Tá. Tô sendo agredido eventualmente, porque eu tenho que apalpar. Eu entendo. Você tá procurando, então... Você tá farejar uma nádega. Você sentiu, mas agora falando sério, a respeito da investigação, você tem alguma informação, além de saber a cidade, porque foi apontado pela internet, você tem alguma informação a respeito dessas bundas, né? Eu tenho uma pista muito quente, eu tô perseguindo essa pista, eu não posso revelar para que ninguém queira se adiantar e chegar nelas antes da gente. Ok. Eu tenho uma pista muito quente, mas não posso revelar, velho. Como você não pode revelar, Marcão? Você pode falar, não tem problema. Você prefere não, então, é isso? Cara... Prefiro não falar, velho. Prefiro... Tá bom. Mostra mais um pouquinho. Porque o pessoal de Chapecó. Outra televisão, outra equipe chega na nossa. Importante informar o pessoal de Chapecó. Mostra um pouquinho das bundas aqui pro pessoal saber exatamente quem que a gente está atrás, né? No bom sentido, né? Porque todos nós, homens, estamos atrás de bundas. Olha só. Essas são as meninas. Talvez você reconheça a casa, talvez você, jovem, já tenha comido alguma delas e reconhece o quarto. Ou talvez até mesmo as tuas. É difícil de saber. Marcão, então Chapecó é a cidade, é isso? Chapecó é a pista quente, eu tô atrás delas. Tem algumas informações. Perfeito. Algumas pessoas se mostraram sabendo uma coisa ou outra, mas assim, tá difícil, cara. Ok, não tem problema. Eu vou dar um palpite, Marcão, se não sei se você pode usar, mas eu acho que nesse caso dá pra ir farejando. É. Não, tipo um cão farejador, vai cheirando. Claro. Acho que você chega lá. Marco Gonçalves vai continuar nessa busca, você pode ajudar a gente através do hashtag... Gêmeas do AET, eu ia dizer bundas do AET, não, gêmeas do AET, tá bom? Por favor, a gente aguarda a sua participação. Cala a boca, Marcão, cala a boca, vai embora.